que a gente ganha quando pega mestre no Gladiador? Falta uma estrela pra me pegar mestre. Então significa que a gente tá uma partida de descobrir o que a gente ganha, e o bom, né? É que um round a gente já tem garantido. Já o segundo também, porque eu garanti, junto com meu amigo. No outro round, novamente, meu amigo levou um e eu fui lá e tentei levar o outro, porém eu fui foi de Mas F. Eu relaxei, porque não, meu amigo vai levar outra porém, aqui. Porém, ele foi tentar cegar o inimigo, foi se cegar e acabou morrendo. Inclusive, já vai se inscrevendo no canal pra você estar recebendo mais conteúdos como esse, beleza? É sério, pô, se inscreve aí. Ainda mais vocês viram aí que eu ajudei meu amigo a levar um aqui, depois rushei no outro e fiz o outro abate. Com isso a gente já tava ganhando de 3-1. Foi quando eu dei um capão nesse cara, depois nós dois rushou no outro. Mas ele já foi mandando meu amigo de F. Mas calma que tem um salve tá aqui pra salvar o round. É, bora deixar esse negócio de salvar aí pro próximo round, né? Pelo menos a gente tendo continua ganhando. Olha, eu não falei que ia ficar pro próximo round, já fui bagaçando aqui e ajudei a bagaçar o outro. Mas já aqui no último round... Ainda bem que meu amigo fez a boa, viu? Tamo mestre, rapaziada. Agora vamos descobrir o que a gente ganha pegando o mestre. Mano, não acredito que a Garena só deu um banner. Mas pelo menos eu descobri o